Oi, amada, tudo bem? Aqui é a Carola, do The Sound of Sisterhood. E eu quero agora explicar um pouco sobre os 4 pilares que vêm junto no pacote do The Sound of Sisterhood. A primeira parte da experiência é o livro. Então, esse livro vem para você e a sua prática diária. É para você começar a entender as fases diferentes que você passa durante um ciclo menstrual, de entender quais mulheres habitam dentro de você e de se conectar de um lugar bem de dentro, né? Porque nós vivemos numa sociedade que é muito linear, que a gente trabalha segunda até sexta e no final de semana a gente descansa, mas como mulheres são cíclicas, nós funcionamos um pouco diferente e esquecemos sobre esse poder que tem dentro. Então, com essa prática diária de começar a entender as fases, entender quais mulheres habitam dentro de você e de usar de uma forma mais conectada, vai deixar você muito aliviada, porque você vai entender que todas as fases têm a sua beleza, né? Você não vai mais começar a se julgar porque você se sente assim ou assim ou assim, mas você vai entender, se você usa da forma certa, você vai poder usar, né, de uma forma bem mais leve e vai começar a trabalhar junto com a sua natureza ao invés de contra. E desse lugar da conexão com o ciclo e com o ser, você vai compartilhar os seus dons, os seus talentos, os seus sonhos com o mundo. Então tem outros templates, outras páginas para escrever, né? Onde você vai ser guiada de refletir sobre os seus sonhos, sobre as suas ações, sobre os seus compromissos, sobre as coisas que ajudam você no dia a dia e realmente passo a passo colocar para fora o que tem dentro de você, de um lugar muito conectada, de um lugar que flui com a ciclicidade. E o mais que a gente se conecta com essa ciclicidade, o mais leve e mais fácil as coisas vão fluir, porque você não mais vai contra de você, mas com a sua natureza, né? E tem páginas livres também para você escrever, para você desenhar, para você colocar o que está dentro para fora. Tem espaço para os seus sonhos, tem espaço para reflexões. Então, realmente é um livro que te acompanha no dia a dia. E agora ainda também tem um calendário lunar que você pode, que vai num livrozinho pequeno a parte do livro. Se você quiser, pode também adicionar. E a partir de 2022 não tem mais o calendário lunar, mas você pode começar com esse livro em qualquer momento, porque ele conecta com a sua ciclicidade, com a sua lua, com o seu fluxo e não com o fluxo fora. Então é realmente um estudo bem profundo de você mesma, um estudo do seu ser. E isso é muito lindo de ter essa prática diária, vai trazer muitas insights, vai trazer muita consciência sobre você mesma e é uma jornada linda, é uma aventura, né, na verdade, porque a gente vai para uns lugares que a gente não sabe, fora e dentro. Então, se você sentir esse chamado, essa aqui é a primeira parte.